E um helicóptero que estava desaparecido desde segunda-feira foi encontrado submerso em um lago no sudeste do Pará. Os três ocupantes morreram e as causas do acidente são investigadas. Com o auxílio de pescadores, a aeronave foi encontrada submersa em um lago no município de Goianésia do Pará. Dois corpos estavam no interior. O outro foi encontrado numa ilha, ao lado, perto de destroços. As vítimas são Abílio Medeiros, funcionário do DENIT, Nildo Ferreira, auxiliar de Abílio, e o piloto Josimar Enéas da Costa. As buscas começaram após moradores da ilha avistarem um helicóptero sobrevoando a região. O helicóptero aqui passou baixinho aqui na ilha. A aeronave, o modelo Robinson 44, como este, estava desaparecida desde segunda-feira, quando saiu de novo repartimento em direção a Marabá, no sudeste do estado. Por volta das 7 da noite, Nildo publicou um vídeo do sobrevoo. Foi a última notícia que a família teve. A informação que a gente tem foi que eles sobrevoaram por novo repartimento. E desde aí a gente perdeu o contato. O DENIT, os bombeiros e a Polícia Rodoviária Federal auxiliaram nas buscas. Segundo a Agência Nacional de Aviação Civil, o helicóptero tinha autorização para realizar táxi aéreo. Os corpos das vítimas foram levados para o Instituto Médico Legal de Marabá. Uma investigação será realizada para descobrir as causas do acidente.